todos os tempos. Sem dúvida, ele está aqui. Cuidado, ele é um traidor. Tem alguém que não tira os olhos de você. Olha. Tudo, ele é um amigo. Queiram prestar atenção naquele cavaleiro. E um, e dois, e três. Ele está ali, peguem ele. Deixa ele escapar de novo. Não foi você que escapou. Mais uma vez. Mas e quanto ao resto? Você estava no meu sonho. Todos ficam assustados no começo. Dessemine. É a chave científica que nos permite abrir a porta para os nossos sonhos. E pode fazer tudo isso mesmo? É realmente uma máquina do sonho. Para falar a verdade, o Dessemine ainda não está completo. Quando estiver completo, seremos capazes de entrar no seu sonho, mesmo quando estiver acordado. Disse que ele era um amigo? E era. Nós costumávamos trabalhar juntos. Então por que ele te colocou numa jaula? Eu não sei. Ele não é o tipo de pessoa que me enganaria. Por que estão todos atrás de mim? Isso foi muito estranho. Esse é o Tarzan, não é? E essa é uma cena de um filme de ação, talvez. A luta foi bem divertida. O sono REM, que ocorre mais tarde durante o ciclo do sono, é mais longo e mais fácil de se analisar. Se os ciclos iniciais são, digamos, filmes de curta duração, então os ciclos que ocorrem mais tarde são filmes de longa duração. Então isso nos torna um astro de filme de sonho. O que que foi? Você não gosta de filmes? Não é bem isso. O que é isso? A vítima de um caso de homicídio no qual estou trabalhando no momento. Ainda não consegui pegar o assassino, então talvez por isso eu não esteja muito bem. Neurose de angústia. Você acha que essa é a fonte? Não precisa se apressar. O tratamento está apenas começando. Se cuida, Capitão Konakawa. Espera. Quando é que eu vou poder te ver de novo? Rádio Clube JP. Páprica. Distribuição Sony Pictures Entertainment.
Eu fiquei entalado. Eu percebi. Não, não é isso. Eu ia me encontrar com você. Ai, peraí. Não é isso. É o Decemini. Ele foi roubado? O Decemini? Descobrimos esta manhã. 3 amostras que estavam com o Dr. Tokita foram roubadas. Mas por que fariam isso? Depois nos preocupamos com o motivo. Agora vamos encontrar as amostras. Você acha que foi gente de dentro? Infelizmente, sim. Falaremos sobre isso depois. Fundação para Pesquisa Psiquiátrica. Encontre-me na minha sala. Vamos bolar um plano. Antes que o presidente descubra. Sim, temos que proteger o Decemini. É uma pena que tenha sido roubado, mas precisamos fazer outro. Você devia saber melhor do que todo mundo o que pode acontecer se usarem errado, porque foi você quem inventou. Eu faço, mas a função de como usar é a sua, Tia. Por favor, não me chame de Tia. E nós temos mais um probleminha. Não diga. Eu não tinha programado os controles de acesso no Decemini ainda. Traduza para mim. Quer dizer que a pessoa que roubou o Decemini pode se conectar a uma máquina de psicoterapia a qualquer instante, de qualquer lugar. E usá-lo para entrar nas mentes conectadas a essa máquina. Sala do presidente. Eu entendo. Nós temos que nos apressar. É responsabilidade do homem controlar a ciência e a tecnologia. Presidente. Dividir o sonho de outra pessoa. Literalmente é um sonho tecnológico, mas com o tempo pode levar à violência. Essa é uma invenção que jamais deveria ter sido criada. Lá vamos nós, essa conversa de novo. O Decemini representa a esperança que brilha nos novos horizontes do tratamento psiquiátrico. Está assumindo o controle dos sonhos. O seu excesso de confiança vai gerar fraqueza. Não falamos de controle. Só estamos em busca de uma ligação mais profunda com os nossos pacientes. O terrorista que roubou não vai ver dessa maneira. Mas o Decemini nunca foi usado para fazer o mal. Pensando bem, nem sempre os ladrões estão errados. Pode haver um fundo de verdade. Páprica. Hã? Soube que há uma mulher que tem usado a máquina de psicoterapia para tratamentos não aprovados. O senhor vai acreditar em boatos infundados, presidente? Pode estar cometendo um grande erro. A disciplina requer uma busca do Decemini em vez do biquíni da Páprica. Isso é que é felicidade. Disciplina? Pois até mesmo. As 5 mulheres mais belas da corte dançaram em total sincronia com as flautas e os tambores dos sapos. O papel reciclado era uma visão para não ser perdida. Era como os complicados gráficos de computador, que eu não suporte. Sobremesas coloridas e esnobes é de conhecimento geral em toda a Oceania. Agora é hora de voltar para a casa do céu azul. O confete vai dançar em volta dos portões dos santuários. A caixa do correio e a geladeira irão mostrar o caminho. Aquele que ligar para datas de validade não ficará no caminho do trem da glória. Eles têm de entender de uma vez por todas que os governantes formam um triângulo. Agora, este festival foi decidido pela turma do terceiro grau com a câmera do celular. Vamos adiante, reúnam-se. Eu sou o melhor administrador. Chefe! Agora mesmo! Me levem daqui! Era o sonho de um paciente que estava plantado em seu cérebro. Como é que o chefe está indo? Bom, a respiração e o pulso estão estáveis. Poderia ter sido pior. Doutora Shiba, aqui está a ficha médica do chefe. Obrigada. Ele devia estar usando a máquina de terapia para tratar um paciente... Quando alguém usou um Decemini para penetrar. E o sonho foi projetado no subconsciente dele sem que ele sequer soubesse. Mas para isso acontecer... Quem roubou deve estar observando os pesadelos dele também. Deve ser um terrorista desesperado. Todos os terroristas são desesperados. O sol do meio-dia.
se queimar. Ah, e muro? A sombra da árvore com as flores que florescem à noite é onde os moradores da escuridão descansam. Por que Rimuro está lá? O povo das horas do dia não tem permissão. Onde o Rimuro está? Ele não tem aparecido nos últimos dias, mas eu não liguei muito para isso. O Rimuro tem o hábito de abandonar tudo quando se envolve com alguma coisa. Tal médico, tal assistente. Como nós não percebemos que isso iria acontecer? Puxa, eu pensei que ele fosse meu amigo. Um gênio produz muito mais do que realmente todos nós podemos nos dar conta. Pode ser mais claro? Eu acho que Rimuro tinha ciúmes do Dr. Tokita. Sabe, eu confesso que até eu fico meio ressentido com você, Dr. Ashiba. Não importa o quanto eu tente, eu não sou tão bom quanto você. Eu me sinto completamente incapaz. Rimuro. Tá aberta. Quer dizer, você abriu. Você sabe que isso é ilegal. Mas eu não sou tão mal quanto o Rimuro. Bem-vindo ao lar. Bem-vindo ao lar. Bem-vindo ao lar. Bem-vindo ao lar. Me ajude? Não pode ser sério. É perigoso. Essa pista não é sua. Anafilaxia? Anafilaxia é como um tipo de alergia? Eu não consigo pensar em nenhum outro motivo. Uma vez eu fui queimado por uma água-viva quando era menino. E até hoje eu tenho reações alérgicas só de ver. Isso não tinha me ocorrido antes. Pelo menos não até agora. Prontinho, aqui está. Quem foi que pediu o macarrão japonês? Bom, Jack, mas o fato é que o Desemine usa uma fórmula de transmissão dentro da largura natural do nível de energia do menino. E quem pediu o bife jumbo? E você sabe como é, né? Dependendo da frequência de uso, o corpo pode se adaptar. E como resultado, Dr. Ashiba, aquele que tiver se exposto mais seria mais suscetível à invasão. Mesmo que não estivesse conectado ao Desemine e nem que estivesse dormindo. Quem pediu a paella? Eu acho que você tem um pequeno problema. Como, por exemplo, comer demais. Não sei lutar de barriga vazia. Lutar? Implantar sonhos na cabeça de outras pessoas é terrorismo. Achan, você disse que o Rimuro e eu éramos iguais. Eu também acho. Mais motivo ainda para não perdoar. Alô? Nós já estamos indo. Chefe! Volte, por favor! Acorda, chefe! Chefe! O lado esquerdo dele.
precioso do cérebro está envelhecendo e sendo levado para uma ilha distante. Rimuru, devolva ele! Eu que estou diante de você sou o protetor dos seus sonhos. Que tipo de castigo esse pobre plebeu ignorante que tenta entrar nesse sonho sagrado vai receber, hein, garotinha? Então você é a caipira mal-humorada que eu salvei um dia, não é? Como está você? Se ele não estava em casa quando passei por volta das 7:30, então ele deve ter desaparecido na sopa de macarrão instantâneo. Obrigada por me salvar. Eu vim aqui só para agradecer. Oh, então é um quadrado. Não. É redondo como este. Eu sinto. Páprica? Agora você lembra de mim? Eu vou ser um pouco rude. Páprica, o que você está fazendo? Espere um pouco! Bem-vindo de volta, chefe. Aquele desfile, para onde será que ele estava indo? A um lugar sem volta, mais provavelmente. Eu senti que estava bem perto de controlar o mundo inteirinho. Esse é um sonho de um paciente que sofre de ilusão profunda. Enquanto estava lá, seu corpo e suas ondas cerebrais pioraram, chegando quase à beira da morte. Foi por isso que Páprica veio. Muito obrigado. Escute uma coisa, você não mudou nada desde a época em que tratou a minha depressão há 2 anos. Pode deixar, eu aviso a Páprica. E pensar que aquele honesto do Rimuru foi responsável por tudo isso. Doutora Shiba, o que acha que devo fazer de agora em diante? Não faça nada, por favor. O quê? É provável que o presidente interrompa o desenvolvimento do Decemine por causa desse incidente. Mas com o senhor, um membro do conselho no hospital, eu... Eles não podem fazer uma reunião. Alô? Ah, Konakawa. Como foi o... Ah, você sabe. Eu teria pedido antes se soubesse que essa experiência seria tão boa assim. Lembre-se que não pode contar a ninguém. Vou manter essa história um segredo só meu. A existência de Páprica não pode vir a público. Até que as máquinas de psicoterapia ganhem aprovação pública. Ela é mesmo a mulher dos seus sonhos. Nos dias de hoje, as mulheres dos sonhos são ocupadas. Você parece cansada. Quer que eu veja seus sonhos? Não tenho visto os meus sonhos ultimamente. Clube JP. Entrar. Seja bem-vindo. Nós estávamos à sua espera. Boa noite. Que lugar é este? Uma sala de orientação, uma sala de reunião, um local de encontro. Você não acha que sonhos e internet são coisas parecidas? São áreas onde a mente consciente reprimida se expressa. Aqui está o seu pedido. Descobriu alguma coisa com relação aos meus sonhos? Como é impaciente. Você trabalha na Fundação para a Pesquisa? Afinal, foi o Shima que me apresentou. De onde conhece o Sr. Shima? Ele é um amigo da faculdade. Sempre nos demos bem, estávamos sempre juntos. Bebendo e assistindo a filmes? Não, os filmes não me interessam. Pois eu adoro! Páprica! Põe na minha conta! Ei, Páprica! O maior espetáculo da guerra, Tarzan,
feiras humanas. Qual deles você quer assistir? Lamento, mas filme não é mesmo comigo. Anda, vem logo. Eu não gosto de filmes. Ei, Sumura, espere! Notícia de última hora! A janela que prevê o futuro na sombra das telhas! A resposta é iluminada pelo sol! A marca traz boa sorte! O ventilador de teto traz uma mensagem que libera epítetos! O faxineiro que dorme no terraço tem pulso! Essa é a saída! O segredo dessa vida será revelado quando a hipoteca de 10 anos for quitada! Ratos e baratas dominarão o mundo no próximo milênio! Depois do fogo, a gente levará todas as almas da Terra! Aquelas são novas vítimas. Eu vou parar o desenvolvimento do Dissemini. Mas a reunião... O culpado não vai esperar que uma reunião aconteça. Eu estou proibindo todo o uso do Dissemini e das máquinas de psicoterapia. Isso é uma retaliação. A ciência não é nada além de um pedaço de lixo antes de um sonho profundo. Você está bem? Tudo bem. Eu ouvi dizer que as peças não são recicláveis. Mas essa é uma peça importante do equipamento. Mas eu vou ter que fazer de novo. Ele é um gênio. Para mim, ele é uma pessoa muito misteriosa, isso sim. Dá muito crédito a ele. Não passa de uma criança. Terra do sonho. Era um parquinho temático, mas eu gostava daqui quando era criança. Eu costumava falar sobre ele com o Rimuro. Você acha mesmo que o Rimuro está aqui? Se eu soubesse, não estaria procurando. Nossa, como você consegue ser tão fria, Chan? Eu acho que você devia agir mais como uma pátria. Já sei, já sei. Tenho a sensação que ele está perto. Então vamos ficar em silêncio. A pressão alta segura a caixa de presentes e fica muito parecida com leite. Agora essa densa se transforma num distrito de compras. A berinjela de um quilo será analisada. Então quer dizer que os dois foram atacados por ordem do Dissemini, que invadiu a mente deles. E o culpado, Kei Rimuro, também ficou perturbado pelo pesadelo e tentou cometer suicídio. Está correto? Não foi por causa do Dissemini. Olha, ele só está um pouco incompleto, é isso. Eu aposto que o Rimuro sabia disso. Meu amigo, eu não estou absolutamente reprovando seu invento. Ela é a chefe da equipe de desenvolvimento do Dissemini. Meu nome é Shiba. Este é o Sr. Konakawa, do departamento de polícia. Pois não? Não é maravilhoso? Já imaginaram a capacidade de ver o sonho de alguém como se fosse o seu? Dividir o mesmo sonho? Provavelmente seria uma experiência maravilhosa mesmo. O senhor entende, não entende? Sabe, eu tive essa ideia durante uma tomografia cerebral que eu estava fazendo através de um processador de imagem computadorizado. E pode ser usado no tratamento de algumas doenças. Isso! As ondas não lineares que são criadas pelas oscilações existentes na corrente bioelétrica podem ser aplicadas com o intuito de criar novas ligações de sinapses, ajustando assim a saída de BTUs. Realmente usar o corpo de uma pessoa como fonte de energia
É uma ideia extraordinária. Me diga, está falando com o Dr. Tokita, não está? Essa é ela, não é? Hã? Páprica. Então, o que acha sobre o caso? O que acha que pode ser? Bom, eu acho que é um acidente. É difícil construir um caso contra um sonho. Não é maravilhoso, hã? O gordinho. Ah. E pensar que um pensamento bobo levaria a uma invenção dessas proporções. Ele é apenas um garoto preso dentro do corpo de um gênio. É responsabilidade de um adulto guiar esse gênio na direção certa. Presidente. Sempre há prepotência e negligência por trás de um mau comportamento. Creio que para o senhor também é difícil. Meu Deus. Minha nossa. Onde foi que eu errei para vir parar neste lugar? Eu quero voltar à época de faculdade, de quando costumávamos conversar sobre nossos futuros. Eu quero voltar à época de faculdade, quando costumávamos conversar sobre nossos futuros. Mas e quanto ao resto disso tudo? É muito perigoso. É muito perigoso. Rimuru entrou e ele não vai voltar. Se acontecer o mesmo com você... Você sabe que ainda há dois Desemines lá fora. E que a nossa única pista está dentro do Rimuru. Então... Além do mais, o presidente já proibiu o uso das máquinas de terapia. Simplesmente proibiu. Horas difíceis pedem medidas difíceis. Não se preocupe. O menino gênio está aqui para dar reforço. O Dr. Tokita novamente, não é? Eu sei que vocês estabeleceram este campo, dando assim mais motivo ainda para você depositar sua confiança nele. Mas a imaturidade dele é a causa de todas essas desgraças. Por isso faremos ele assumir a responsabilidade. Além do mais, será que tem mais alguém? Hã? Não há tempo para isso. Sabe, tem pessoas no mundo que são capazes de compreender. Aquele policial, ele é uma pessoa que compreende a ciência. Só que ele não parece ser muito esperto. Agora, eu só tenho que ajustar o programa de filtragem para acesso externo e... Ai, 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 ai! Ah, por que fez isso? E por acaso você acha realmente que foi Rimuru? Ele é seu assistente e sabia dos riscos envolvidos com o Desemine. Ele sabia o que poderia acontecer se ele se expusesse por tanto tempo assim. Então, o que ele ganharia com tudo isso? Ele morria de ciúmes de mim. Até o Ozanai diz isso. Ele também pode ser uma vítima. Isso parece uma fala de um livro de mistério. Se for isso mesmo, então ainda é perigoso. Temos que confirmar... Ah, já chega de conversa. Tudo o que eu preciso fazer agora é terminar isso aqui. Vocês, homens, são todos iguais. Achan? Você e Rimuru. Você ficou tão preocupado com o que quer fazer que ignorou o que tem que fazer. Não entende que a sua irresponsabilidade custou vidas? É claro que não. Nada pode ultrapassar toda essa gordura. E o que eu faço agora? Não é maravilhoso? Uma mente para a ciência? Não me faça rir. Como um cientista maluco sabe o que é a mente humana? Se quiser ser o rei da internet com o seu ego inflado, então continue com tudo isso e entregue-se à sua masturbação mental esquisita! E onde está o Sr. Kunakawa agora? No hotel. Está tudo aqui. Shiba, eu conto com você. Ah.
Sem dúvida. Ele está aqui. Você cruzou a linha de ação. Coitado, ele é um traidor. Você tem que diminuir a exposição. Isto é panorâmica. E agora? É um, dois, três. Ele está ali, atrás dele. Seja bem-vindo. Qual é o andar que vai querer? O sujeito. Estou atrás dele. Ah, é claro. 14º andar. 14º andar, o setor de aventura. Ahá! Décimo quinto andar, sessão de suspense. 16º andar, sessão de romance. Mais uma vez. 17º andar, sessão especial. Eu não preciso entrar lá. Frase de um livro de mistério. Foi um trabalho rápido, mas coloquei uma função de acesso nele. Morais, responsabilidades, eu não consigo entender bem esses assuntos de adulto. Mas vamos voltar a falar nisso. Somos amigos, não somos? Fazê-los já não foi o suficiente? Você precisa se tornar uma boneca? Por que roubou? Por acaso me odeia tanto assim? Ou não foi você? Por favor, fala. Foi você mesmo que roubou ou não foi? Mesmo com uma função de acesso, não é mais o sonho de uma pessoa. Isso mesmo, o DC Mini era o sonho de nós dois. Isso. Toda a equipe de desenvolvimento sonhou com esse final. Que lugar mais bolo para se estar? Para se perguntar sobre o mestre deste sonho. Os residentes noturnos têm um conceito dos residentes diurnos. Entrar sem cuidado é um perigo. Você pode se queimar. Espera aí. Você não é o Rimuro, não é mesmo? Qual é a linha de ação da qual aquele palhaço estava falando? Ele estava falando de uma linha imaginária que conecta os assuntos na câmera. Se a câmera cruza essa linha, então o corte é estranho. Por isso tem que ser dessa maneira. E quanto à panorâmica? Essa é uma outra técnica de câmera, onde você narra o ângulo para pegar toda a tela no foco. Então você gostou deles, não é? Dos filmes. Agora os seus sonhos também estão em panorâmica, não estão? Solucionou o mistério do porquê você se matou? Eu nunca pensei em suicídio. Talvez seja uma pessoa muito igual a você. Igual a mim? Pode ser que seja um outro você. Como um outro eu? Escuta, Fábrica. A minha cabeça está tão bagunçada assim. Os sonhos começaram a emergir.
Tuquita! Ele começou sem mim, espera! Tuquita, não! Páprica! Por que você está aqui, Tuquita? O êxtase que floresce em sinapse é a gordura do leite light de páprica! 5% é a norma! Tuquita! Não! A rede de segurança do oceano não é linear, mesmo com aquilo que os caranguejos sonham! Vamos nessa! Eu não acredito. Então está dizendo que os sonhos de Tokita e Rimuru se uniram ao sonho de Konakawa? A anafilaxia do Desemini está se expandindo exponencialmente. Me encontre no laboratório. Eles não estão sonhando, mas estão no sono REM. O que está acontecendo é como se a consciência deles tivesse sido tirada. Isso pede a ajuda de Páprica. Vou mergulhar no sonho do Rimuru. É a única maneira de salvar Tuquita. Alto e claro. Tem alguma normalidade? Este sonho é muito perigoso. Se alguma coisa acontecerá, suco, use o aparelho de despertar. É claro, mas é realmente seguro? Tuquita se foi porque ele entrou no sonho do Rimuru. Quem pensa que eu sou? Lamento ter duvidado de você. Mas são eles. Mas é o sonho dele. Tenha cuidado. Deixa comigo. Thank you.
acontece, chefe, que esse sonho não é mais do Remor. Então ele também foi uma vítima, não é mesmo? Agora ele é apenas uma casca vazia. Na verdade, ele foi invadido por um sonho coletivo. Um sonho coletivo? Sem ter restrições de acesso, o DC Mini pode ser usado para invadir qualquer máquina de psicoterapia. Todo sonho com o qual ele teve contato foi engolido em uma ilusão imensa. Então, essa ilusão imensa pertence a... Essa respiração emociona a alegria da vida. Não irei permitir que uma tecnologia científica arrogante atrapalhe esse solo sagrado. Por favor, devolva o Dr. Tokita para nós. Os sonhos estão aterrorizados com a possibilidade do refúgio sagrado ser destruído pela tecnologia. Vai punir, como o senhor fez com o Remor? Num mundo de realidade desumana, este é o único santuário humano que restou. Isso é um sonho. Esse desfile está cheio de refugiados que foram perseguidos contra a vontade para fora da realidade. O senhor se apoderou deles com tecnologia roubada. Planeja assumir o controle do mundo dos sonhos? Eu os estou protegendo. Eu sou o guardião dos sonhos. Meu dever é impor a justiça a terroristas como você, Paprika. Por favor, eu não quero ser rude com você. Isso também é um sonho, não é? Paprika, acorde! Paprika, acorde! Acordando o paciente. Acorde, Siba! Siba! Paprika! Esse desfinge não lhe cai bem. Um pesquisador inteligente de dia e um humilde servo do presidente à noite, é isso? Cale a boca! Eu tenho muitas faces. Isso me torna humano. Édipo é a aparência perfeita para um homem totalmente controlado pelo presidente. Cale essa boca! Isso mesmo. Continue fugindo. Os sonhos não têm fronteiras. O espírito ficará livre das limitações do corpo e ganhará uma liberdade infinita, incluindo eu. Eu também ficarei livre. Os sonhos continuam daqui. Que visão mais adorável. O Sanai? O que é isso? Me deixa sair! Finalmente eu te peguei, não é? Onde está Tokita? Onde está? Eu não tenho interesse em coisas tão horríveis. É claro que você não tem interesse. Afinal de contas, você era o ídolo do Rimuro. Para! Para essa boca! Você vendeu seu corpo para o DC Mini, não foi? Ai, não me lembre disso! Seu covarde! Para com isso! Este é o meu santuário e você vai fazer o que eu mandar. Eu sou uma pessoa mais que especial. Sim, escolhida pessoalmente pelo presidente. Osanai, você era mais inteligente que isso. Cala a boca! Você não conhece o poder verdadeiro. O DC Mini estava, de certo modo, completo. Não, melhor que completo. Agora podemos ir e vir entre o sonho e a realidade. Até mesmo sem o DC Mini, mesmo acordados.
Foi você quem armou o Paratsuko no apartamento do Rimuru. Foi só um aviso amigável para um terrorista que ameaça sonhos. Você parece uma pessoa careca que eu conheço. Eu vou lhe dizer uma coisa. Nós somos os escolhidos para proteger o santuário. Santuário este que está ameaçado pela tecnologia e que acabou perdendo sua filosofia. Você está confuso. Você devia tentar entender. Os sonhos são tão sagrados que não podem ser controlados. E como é que pode saber? Você não passa de um homenzinho controlado pelo ciúme. Você acha mesmo que pode vencer Tokita? Eu te avisei. Por favor, não me faça ser rude com você. Devia parar por hoje, senhor. Não se preocupe, eu estou bêbado. O fato de eu saber que estou bêbado é a prova de que estou sóbrio. Este aqui não é um bar de verdade, este álcool não é de verdade e você não é um garçom de verdade. Certo? Eu estou sóbrio. Mesmo que tudo esteja girando... A Páprica vai vir, não vai? Não gosta do número 17? O número 17 da conspiração. Você conhece muito bem os filmes. É como se já os tivesse feito antes. Eu fiz um filme independente de 8 milímetros. Foi uma brincadeira de criança. Quando fez o colegial? Com 17 anos. É uma história policial idiota. Dois homens que eram muito amigos agora são fugitivo e policial ocupados numa perseguição. Eles ficam correndo e... imagens do passado ficam aparecendo. Bastante experimental. Aquele sujeito. Como pude ter me esquecido dele até agora? Ele estava sempre um passo na minha frente. Ele era esperto e popular com as garotas. Eu nunca pude alcançá-lo. Eu fiquei frustrado comigo mesmo por não ter me frustrado com ele. Ele era uma boa pessoa. Falávamos sobre fazer filmes juntos. Mas eu acabei desistindo. Não tive confiança. Deixei o filme inacabado para ele cuidar. E esse amigo agora? Ele morreu. Tinha acabado de ser aceito para filmar a escola. Mas ele estava doente. E ele não me contou. Eu o traí. Eu era o parceiro dele. Eu era o colega dele. Ele era o outro. O outro eu. É isso. Mas e o resto disso? Espere! Páprica! Para! Por que você se veste como uma garota? Páprica! Você, como é realmente, combina mais comigo. Páprica! Príncipe ciumento e pervertido. Você tem o péssimo hábito de tentar manipular as pessoas com suas palavras. Acha que pode manipular pessoas com o poder? Aqui eu acho sim. Eu amo você, Páprica. Eu amo você como você é. Thank you.
terei compaixão por aqueles que me desafiarem. Presidente, você não pode esconder nada de mim. Não, presidente, por favor, ela não, ela não. Você não consegue controlar sequer um desejo sexual? Poupe ela! Por favor, poupe! Por que não me obedece? Você não é nada sem mim! Nada, nada, nada! Mas eu... mas eu a amo! Fábrica! Você está bem? Eu sabia que você era Páprica. O que está fazendo? Você vai me obedecer? Que jeito. Seu tolo influenciado por uma simples mulher. Estou ansioso demais para sonhar. Konakawa? Shima, é você, Shima? Konakawa! O que você está fazendo no sonho de Shiba? Por que você é um macaco? O que foi? Depois eu explico, agora vá. Mas para onde? Vá para o seu sonho. Você não devia atrapalhar meu sonho! Esse será meu, saia você daqui! Eu sou a justiça! Fique parado aí! Parado! Não acha uma cena traumática? Mas e o resto disso? Está surgindo neste momento. Desta vez eu vou dar um fim nele. Ai, como isso dói. Acabou. Fim. Chefe, hã? Será que este é mesmo o mundo real? Eu acho que é. Viu só? Dói bastante. Mas por que Konakawa estava no seu sonho? É verdade. Páprica foi salva pelo senhor Konakawa. O presidente, o Sanai... Tokita! Cadê Tokita? O Sanai, o que houve? O Sanai! Não, o Sanai! Você não pode ir! Esse corpo é meu! Eu não vou permitir que você haja por conta própria! Meu nome e espírito precisa desse corpo! Quando os dois se tornarem um, eu estarei completo! Tem alguma coisa errada. Não é só o Tokita. Mas e o que aconteceu com o Sanai? Não se preocupe, só temos que pegar o cabeça. O final feliz está logo ali na esquina. Eu sei, mas não esqueça que esse cérebro está perdido na própria ilusão. Não tem problema. O que nós precisamos agora é pedir reforço. Senhor Konakawa? Oh? O número que você ligou para cuidar...
não está disponível devido ao grande número de pneus no Oceano Pacífico desde as 7h63 da manhã. A batalha acabou. Agora é a hora do show. Tive ontem e hoje. O mundo mudando e feliz vai com raiva. Os olhos crescendo. Vamos plantar a árvore que dá dinheiro. É mais valiosa quando ainda é um fruto. Sim, vamos preservar a lembrança pra sempre. Se não tiver flores, também não há frutos. Se não houver nada, não valerá nada. E se por um acaso vocês estiverem felizes, por favor, coloque um voto neste globo ocular. Quem abriria a mão desse trono? Eu sou o imperador escolhido pelo Lorde em pessoa. Eu não escolhi você. Deus e Buda mudaram as religiões. O mundo mundano e feliz vai com raiva. O mundo mundano e feliz vai com raiva. Eu ainda estou sonhando? Sim, o mundo todo está sonhando. Você esqueceu isto. Obrigado. Agora vamos. Pronto. Limpar toda essa bagunça. Os sonhos e a realidade estão se unindo. É por causa do Decemini também? Toquita, deixa esse gordo irresponsável para trás. Por que será que você nunca me ouve? Será que você não sabe que é parte de mim? Já parou para pensar que é você que pode ser uma parte de mim? Faça o que eu estou mandando. Que coisa, e pensar que você pode controlar a si e aos outros. Você parece um velho careca que eu conheço. Vamos embora. Precisamos deter aquele velho careca e os desfiles. Agora! Não, eu não posso deixar a Toquita aqui porque... Porque o quê, hein? Shiba! Dessa vez ela está sendo verdadeira consigo mesma, não está? Um espírito acima do peso não precisa de dieta. Em frente, super-herói, aonde quiser. Oh! Toquita, acorda! Sou eu! Oh, a quem eu espero desde a pré-história? Sua falta é melodia para neurônios magoados. Isso, tente se lembrar. Hatsuko, aquela que você gosta, sou eu, A-chan. A-chan! Uma gordura perfumada é um almoço de primeira classe. Precisa de um pouco mais de tempero. Que tal um pouquinho de páprica? Ah!
buraco grande. Isso eu estou vendo. E ele também está conectado. Ao outro mundo. Ao outro quer dizer que... O que devemos fazer, Páprica? Que tal a gente correr? Também acha? É, pelo jeito, a conquista bem modelada está meio sem tempero. Encontrou o Páprica. Fiquei entalado. Eu percebi. Ai, ai, não é isso. Eu ia me encontrar com você. Desculpe. Você é um relaxado. Eu sei. Você é gordo, lerdo e sujo. Não é a aparência que importa. Mas tudo tem que ter um limite. É. E pensar que um devorador de comida feito você é o gênio do século. É. Eu engulo tudo que vejo pela frente. Eu sei. É que você é tão divertido. Atsuko, está sonhando. Mas o que é isso? O nosso presidente. Eu me sinto ótimo. Eu renasci. Veja, eu estou em pé com as minhas próprias pernas. Eu sou perfeito. Posso controlar os sonhos, até mesmo a morte. Agora, para deixar o cosmo completo, devo curar todas as deficiências. É isso aí, Senhor das Trevas! Luz e escuridão, realidade e sonho, vida e morte, homem e... mulher? E aí você acrescenta um condimento que falta. Fábrica? Na mosca! Fábrica! O novo cosmos vai começar comigo. É apenas uma menina. Por que você não me obedece? Thank you.
Nós já acordamos do sonho? Eu tive um sonho maravilhoso. Eu também tive. E foi o primeiro de muito tempo. Acho que fui descartado. Quer dizer que era sério? Mas Páprica é a mulher dos seus sonhos. É verdade. Um dia vou voltar a vê-la em meus sonhos. Como estão seus sonhos? Eu quase esqueci deles. Descobriu qual foi a causa disso? A causa? Você não fez nada de errado. Apenas viveu o nosso filme na vida real. Por isso você se tornou um policial. É uma verdade que veio da ficção. Lembre-se sempre disso. Sim, todas as verdades e a ficção. Bem-vindo. Tenho aqui comigo uma mensagem para o senhor da senhorita Páprica. Soube que prendeu o assassino naquele caso de homicídio. Meus parabéns. Eu também tenho uma informação. O sobrenome da Tsuko vai mudar para Tokita. PS, o filme Crianças Sonhadoras é muito bom. Eu recomendo. Crianças Sonhadoras. Uma inteira, por favor. Thank you.